Estamos então aqui no, em Espoo, nas proximidades de Helsinki. Andamos à procura então dos ditos quilos voadores. Isto é um parque com bastantes hectares, 53 mil, se não estou em erro, e com vários lagos. Nesses lagos esperamos encontrar então a mobília pequena e também o ex-libris aqui da zona, que é o dito esquilo voador. Vamos ver se temos sorte. Pois bem, estamos então a tentar registar o mergulhão de penachos e não estamos com muita sorte. Ele está à sombra e está neste momento a afastar-se. Não vem aí. Está lá atrás, não é? É o pé de guincho.